bem-vindos ao nosso canal. Estamos em Paris. Está friozinho. E vamos passear. A gente tá bem turistão mesmo, tirando várias fotos da torre, porque até porque é a primeira vez que a gente vê e toda hora a gente fica parando pra tirar foto. Muito recomendado. Compre um hidratante, porque a boca da gente fica inteirinha rachada. Compre esse labelo. Vamos subir ali. Vamos lá para selfies. É o lugar do Ponte das Selfies. Ponte das Selfies, gente? É, aqui é a Ponte das Selfies. Muita gente vem aqui só. Fica horas tentando tirar uma foto perfeita. Tipo a gente. Mas aqui tem uma visão muito bonita da torre. Não é possível, gente. Tem umas pessoas aqui que ficam de meia calça fina, só aquelas fio 80, sabe? Ou fio 40. E tem uma moça ali que tá com uma calça toda rasgada. Como que consegue com esse frio que tá aqui? Meu Deus, eu já tô querendo entrar numa burca igual as mulheres lá de Marrakech. De tão frio que tá. Como que consegue? Nossa. Meu Deus. Vamos pra Champs-Élysées. Ele tem comida quente. Comida? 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 Tô brincando. Nossa, amor do céu. Não. Pega aí, pega no seu microfone. Não tá ventando. Meu Deus, o vento tá cortando. Não j'ai rien vu, j'ai rien entendu. Moi j'ai rien fait, moi. Pegamos um crepe de Nutella aqui pra experimentar. Vamos ver. Ruim não vai ser. Não, não tenho certeza que não. Quanto que paga no crepe? 4 euros. Tá bem quentinho. Muito bom. Ah, olha que lindo esse pote de Nutella. É de vidro e é dos Minions. Parou de chover. A gente tá continuando agora a andar. É, vamos rumo a Champs-Élysées. Ver o Arco do Triunfo. E andar nas lojas lá, né? Ver o que tem de legal. Estamos congelando. Sim, tá sinto muito minhas quente. Mãos. Olha, vocês acho que você maluco. Teve conexão de Wi-Fi, ó. Vamos ver. Chegando? A gente já estamos... chegou? Não, ainda não, tá quase. Já tô vendo o Arco do Triunfo. Chegamos num dos cruzamentos mais loucos do mundo. É
É uma loucura de carro aqui, é um entra e sai, um rodelão muito louco. É até engraçado você olhar, parece que os carros vão bater, mas eles não batem. Olha lá, quase bateu no caminhão. Chegamos aqui no Arco do Triunfo, aqui atrás. Aí para você ter acesso lá no meio, para poder subir o arco, é umas passagens subterrâneas que tem aqui, tirando foto. É umas passagens subterrâneas que tem aqui em volta, antes de, porque essa avenida aqui, ó, louca, esse rodelão, não se atravessa, tem que ir na passagem subterrânea. Fazendo uma timelapsezinha aqui. Agora aqui atrás de mim já é o começo da Champs-Élysées. E nós vamos lá ver as Lojitas, que é uma das avenidas mais chiquérrimas daqui de Paris. Vamos ver se o que tem de legal. E de caro, né? Claro. Você acha que vai ser baratinho? Não vai ser, não. Beijou agora, tá bem quentinho aqui dentro. É verdade. O cara se animou na hora que a gente não tava com o cara todo. Ai, quentinho. Depois que eu fui na Primark, acho todos os olhos caros. Loja de brinquedo. Olha antes. Zirafinho da série. Esse aqui? Olha o zaidão. A foca. Olha o zaidão do bacon. Com você. Loja da Disney. Vamos na nossa loja preferida. Levar? Olha que gostosura. Eu sou apaixonada no Stitch. Mas é a segunda vez que se arrepende. Mas é 34 euros. Acho melhor ele ficar aqui. Mas uma coisa eu vou falar. Em todas as lojas, antes de entrar, eles revistam tudo. As mochilas, você entra de mochila, eles revistam. E é uma segurança a mais, porque tá tendo muito atentado, né, aqui em Paris, na Europa. E então eles ficam revistando. Vamos agora na Sephora. Sephora. E aí, Tainá?
entende. Olha o tamanho dessa Sephora. Tô procurando ainda. Tá cansado de andar, Edinho? Não, vamos ver mais coisas. É, a gente tá andando até o final da Champs-Élysées, que tem uma roda gigante lá no finalzinho dela. E depois nós vamos pegar a caminha do Louvre pra gente só ver por fora hoje. E depois nós vamos comprar os tickets pra gente ir essa semana ainda conhecer o Louvre. E conhecer a Mona Lisa. Um hot dogzinho aqui, né? Ô, oh, tem crepe de Nutella por 3 euros, você quer? De Nutella, quero. O crepe da Ingrid, vamos experimentar. Da Champs-Élysées, e aqui é a Praça da Concórdia. Atrás de mim tem um monumento que é o Obelisco, bem famoso aqui em Paris. Estamos aqui com o mapinha, porque para se locomover aqui sempre bom ter um mapinha para saber onde você está e o que tem perto, para você não passar e depois ter que voltar e voltar. Então a gente usa o mapa e fica mais fácil. Cadê o Louvre? Calma, eu tô vendo aqui no mapa. Calma, o obelisco tá aqui. O Louvre tem um jardim. E eu acredito que esse prédio pra frente é tudo Louvre. Ele é gigante, né? Ali? É, eu acho que é, mas vamos confirmar. Sigam-me! O valor pra entrar aqui na roda gigante é de 12 euros, é adulto, e 6 euros crianças. Eu não sei falar o nome dessa praça aqui. Chama... Não, desse jardim, né? Jardim de Tuileries. Jardim do Louvre, mas... Eu não sei falar esse nome, ó. Louvre Tuileries. No verão as pessoas devem gostar de sentar, né, ali, uhum, nas cadeirinhas. Pessoal, então a gente chegou agora aqui na entrada do Louvre. A pirâmide está lá no fundo. E só que a gente vai mostrar para vocês num próximo vídeo, que a gente vai visitar o Louvre e vai mostrar para vocês mais como que é por lá. Então, esse vídeo eu vou encerrar aqui e a gente se vê nos próximos vídeos. E não deixem de curtir, se inscrever no canal e ver os nossos vídeos de Marrakech, que tá bem legal, hein? Tchau!